You are the sun, you are the only one. My heart is blue, my heart is blue for you. Direita 2, boa, gás. Esquerda 4 a fundo. Boa, 3, agora 5 a tema. Direita 5 para a esquerda, 5 menos. Direita 5, direita 2. Direita 2 é 3, 2 boa aqui. Direita 3 mais agora, 6, 5 a tema. Atenção, direita 4, esta é 6. Fica aqui, para a esquerda 2 abre e 30, direita 2, lindo, lindo, gás, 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 gás. E ali em cima. You are the sun, you are the only one. You are so cool, you are so rock'n'roll. Direita 2, boa aqui, e esquerda 2 a fundo. Vamos para subir, esquerda 2 a fundo e são 120, são 120 agora. Volta direita 1 a seguir aqui. Para a esquerda 4 boa.